valendo R$ 1.500. Pare o creme em pé e leve 1.500. Vai, Julinha. Não, só uma chance. Não. E quase. Leva pra casa R$ 1.500. Não. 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 Quem quer ganhar 1.500? Então pare ele em pé. Não, quase. Paciência, quase. Esse aí passou longe. Agora, agora. Não! Não. Foi quase. Não. Quer ganhar, não? Não. Bora, bora, bora. Não. Chance. Já deixa aí, gente, nos comentários quem é que vai levar isso aqui. Uma chance. Eu. Vai, R$ 1.500. Não. É uma chance. Dá duas, aumenta essa chance. Não. Ninguém vai acertar, não. Mas quer ver essa mesma seta. Não é isso? Bora ver. Passei outra. Vá. Não. Tu vai botar. Levantou, mas eu não sei pra que eu vou botar a mão. Não, vai, Raniele. Não. É só duas. É só uma. Duas. Bora, bora, bora. Se vocês não acertarem, eu vou dar esse dinheiro pros seguidores. Não. Três chances agora, três. Tem três. Um. Rápido, rápido. Dois. Três. Tem que se concentrar, né, rápido. Quer saber de uma coisa? Eu vou pegar esse dinheiro aqui, ó, e vou dar pra quem mais comentar nesse vídeo. É, gente, comentar. Dá certo ou não? Dá certo, tá certo. Pronto, então quem comentar mais nesse vídeo aqui, eu quero dinheiro, eu quero dinheiro, eu vou dar esses 1.500 a vocês. É. Então comenta, vão? Comenta que vai ser no sorteio, não é isso? Sim!